Nossa, cara, esse capítulo só tem. Digo, capítulo não. Essa fase só tem diálogo. Me desejem sorte, gente. Eu achei que eu ia gravar hoje 3 vídeos, mas não vou ficar ocupado com esse aqui. Ai, que dor. Eu vou muito chorar. Eu vou chorar. Eu acho que eu já tive uma ideia do que eu vou fazer. Acabou? Não. Ah, não bate em mim, não. Deixa eu cuido, deixa eu cuido. Tá. Tá tranquilo, deixa que eu pego, deixa que eu pego, deixa que eu pego. Vai, Rimeco, vai, Rimeco. Eu ia pegar, mas tudo bem, eu deixei pra tu. Vai, Rimeco. Tá, deixa eu pegar aqui os SP, por favor. Só um pouquinho. Nossa, meu Deus, aqui Ana corre muito. Socorro. Beleza, vai, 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 vai. Eu tô dando pouco dano. Por quê? Porque eu estou dando pouco dano. Cara, o bom é que em Honkai Impact, os personagens que ficam no nosso time não são tipo que nem aqueles NPC de time que atira, atira, atira. Eita. Ah. O jogo gosta de fazer a gente ficar triste. Né, jogo? Né, Honkai Impact? Né, Honkai Impact?